A minha impressora está fazendo esse barulho estranho. Como você resolve esse barulho? Vou parar a impressão e vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Ó, essa pecinha aqui está solta. Deixa ela voltar. Eu vou desligar ela e vou tirar. Aí como é que você faz? Você liga. Quando você liga, aí quando ela estiver andando, você tira da tomada. Ó, tirei da tomada. Aí você consegue mexer o carrinho, ó. Ó, tá vendo? Consigo mexer o carrinho. Essa peça aqui, ó. Vou focar. Ó, essa peça aqui, ela está solta. Então eu preciso colocar de volta. Eu não posso virar a impressora por causa do tanque de tinta. Então, eu preciso consertar isso, ela aqui embaixo. Então, eu posso tentar colocar aqui, ó. Então, eu venho e tento só colocar, ó, aqui, encaixo e puxo pro lado, ó. E puxo, ó, pra lá. Ó. Aqui. E puxo, ó. E encaixo. Tá? Ops. Ó, essa parte aqui. Encaixo aqui. Aqui. E puxo, ó. Tá? Tá vendo que tem essa parte aqui que é maior e essa menorzinha, então ela precisa estar encaixada aqui nessa parte, tá? E aqui também, ó, você dá uma apertadinha e já resolve o problema. Dá uma olhada pra ver se essa parte aqui também tá bem encaixada, pra não ter problema de sombreamento, tá? Eu não posso virar a impressora porque naquela parte ali dentro ela fica cheia de tinta, e se tiver alguma tinta na parte de baixo, ela vira todinha pra placa que fica aqui atrás, ó, essa parte aqui. Por isso que eu não posso virar a impressora de ponta cabeça ou de ladinho, tá? Ó, ali a placa, ó. Tá vendo? Então, se eu pegar aqui a impressora e virar ela na vertical, a tinta vai parar ali na placa, e quando eu ligo a impressora, ela molha com a tinta. Então, eletricidade com água, ela dá problema de queimar a impressora, tá bom? Então, esse é um jeito de arrumar o problema aqui de barulhinho que dá aqui na impressora, por causa da fita que fica batendo, tá bom?